Fala galera, estamos aí trazendo para vocês mais um vídeo. Mas antes de falar sobre esse vídeo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, seguir a gente aí no YouTube, Instagram, e vamos que vamos pro vídeo, galera. E também deixa seu like, beleza? O que a gente vai fazer aqui hoje? Citroën C4. É, vou tirar essa anteirinha para trocar a borracha daqui, ó, que tá ressecada. Então, qual a forma que faz esse procedimento? Vamos lá. Primeiramente tem que desmontar aqui dentro, galera. Coloca aqui dentro aqui do carro. Eu vou abrir a tampa traseira para ficar um pouquinho mais claro também, galera. Aqui é o seguinte, pessoal. Tem que desmontar aqui a luzinha. Essa luzinha aqui, ó, você vai puxar aqui, não aqui e nem aqui. Aqui, ó, para baixo. Vai desencaixar essas molinhas. Puxou. Tá solto. Para dar acesso ao parafuso da anteninha. Foca aqui dentro. Vou mostrar agora a parte do parafuso. Aqui dentro, galera, tem um parafuso. Vem aqui por... Dá para focar legal aí? Tem um parafuso aqui. Eu acho que é melhor vir por fora. Dá para ver já. Dá para ver? Vai usar uma chavinha 17... É, 22, melhor dizendo. Uma chave de boca 22. Pra soltar esse parafuso aqui, galera, ó. Ó lá. Vai soltar o parafuso da antena. Eu já deixei meio solto. Depois é só vir com a mão aqui e ir soltando ela. Dá um pause aí no, pra você, pra dar uma adiantada no procedimento. Dá uma pausada aí e a gente já volta. Soltemos o parafuso, certo? Agora, facilmente aqui, ó, você vai dando uma puxadinha pra cima aqui, ele vai desencaixar. Entendeu? Desencaixou a antena. A gente vai soltar o plug lá que tá ligado essa antena, o plugzinho. E trocaremos a borracha facilmente. Beleza? Então é isso daí, galera. E pra montar a mesma coisa, você vai encaixar de novo ali com a borrachinha nova, certo? Botou o parafuso, travou, tá show de bola. Beleza? Galerinha, é... Só para voltar aí no vídeo aí, vocês que estão acompanhando a gente, essa anteninha tem que tirar o plug aqui, ó. Ele fica bem aqui, ó, essa anteninha. Tem que desconectar aqui, ó. Você puxa para fora. Aqui é o seguinte, esse pino, para desconectar aqui, você tem que puxar ele para trás, ó. Você puxa. Opa, já tá meio solto aqui que eu deixei, mas eu vou mostrar aqui, ó. Você puxa ele assim, ó. Ó. Puxa assim e aí puxa outra parte. Então puxou aqui. Destravou aqui, beleza? Para travar, encaixou. Agora aqui, ó, vou destravar de novo, ó. Puxou, puxa para trás e tira aqui. Aí a anteninha vai ficar solta lá em cima. Vou mostrar para vocês. Agora ela vai sair legal. Vou tirar o fio, certo? E aí a gente vai trocar essa borracha aqui, que já ressecou. E vamos fazer também, como tá queimado esse teto, fazer uma aplicação de adesivo aqui e depois conectamos de novo a antena no local. Ok, galera? Vocês que gostaram, não esquece de deixar seu like, se inscrever no nosso canal, deixa um comentário aí qual carro você quer que a gente auxilie vocês a tirar uma peça. E a gente vai procurar fazer isso daí pra vocês, beleza? Segurando a antena por aqui.